Vem, galera, vem! Vem junto, galera. Pega a tirapada aí, ó. Será que é? Vai lá que eu tiro, galera. Já tira as máquinas. Só um pouquinho. E o meu sonho é tirar uma foto com o Claudionei. Ele é dono da Reber. Todos os trolls. Todos os trolls é dele. O meu sonho é tirar com ele. Do lado aí, do lado aí. O meu